Agora tem outra coisa que eu vi com meus olhos, eu vi com meus ouvidos, que a senhora não vai gostar de saber. Que foi, baixinho? Fale logo de uma vez. Eu ouvi o doutor Rodolfo dizer pro capitão do mato pra vir procurar os dois negros aqui dentro da casa grande. Vixe, santíssimo. É. Não, não pode ser. Ele não faria isso. Pois fez. Eu vi com esses olhos e eu vi com esses ouvidos que um dia a terra há de comer. E o capitão do mar só não entrou aqui porque o barão não deixou. Ele não podia ter feito isso. Ele sabia que os dois estavam escondidos aqui dentro. Eu contei isso a ele. Eu acho que esse tal de doutor Rodolfo é um traidor, senhora. Você não acha nada, moleque. Minha filha, acalme-se. Baixão pode ter entendido mal, não é mesmo? Entendido mal? Entendido mal, não, senhora. Eu ouvi ele dizer com todas as letras pro barão deixar o capitão do mato vim procurar os dois negros aqui dentro de casa. Ele me traiu, Bah. Ele me traiu. Ele não faria isso, senhorinha. Ele gosta de vossuncê. Ele só está interessado na fortuna do meu pai, Adelaide. Essa é a verdade. Calma, minha filha, calma. E espere ele voltar e dê uma chance para ele se explicar. Pra quê? Pra quê? Eu ouvir mais mentiras? Não, Bah. Pra mim chega. E quando ele voltar e procurar por mim, digam a ele que fui me deitar. Ou melhor, digam logo que eu morri. Onde é que você vai, filha? Filha? O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo com a minha filha? Nada, senhora. É bobagem, bobagem da menina. Bobagem, Bah. A senhorinha tá assim porque ela descobriu que o noivo dela não vale em nada, senhora. Como não vale nada, Baixão? Que história é essa? Pergunte pra ela. Ela vai poder explicar melhor que eu. De pé! Todos vocês! O barão tá vindo aí, doutor Rodolfo. Estão todos aí, barão. O senhor pode escolher à vontade. Acreditar nele, meu Deus, por quê? Ai, que ódio, meu Deus, que ódio! Ai. O que foi que aconteceu, filha? Nada, mamãe, não foi nada. Se não foi nada, por que você está chorando desse jeito? Eu estou chorando de raiva e de ódio, mamãe. Ódio de quem? Do Rodolfo. Ele me traiu, mamãe. Ele me traiu. Traiu como? Ele me enganou, mamãe. E ele não enganou só a mim. Ele enganou a senhora e o papai também. Ele não presta, mamãe. Ele não presta. Você está me deixando aflita, filha. Pelo amor de Deus, o que foi que ele fez de tão grave assim? Ele não me ama, mamãe. Ele nunca me amou. Tudo isso é uma grande farsa. Ele mentiu desde o começo. Ele só está interessado na fortuna do papai. Só isso. Deixe de bobagem, filha. Esse rapaz é louco por você. E ele não esconde isso de ninguém.
Está escrito nos olhos dele. Eu também pensava assim. Até alguns minutos atrás, mamãe, mas agora, depois do que ele fez. E o que ele fez, afinal, para você ficar assim? Eu nunca menti para a senhora antes. Eu não vou mentir agora. Pelo amor de Deus, filha. Me fale de uma vez o que aconteceu. Você está me deixando aflita. A senhora lembra dos escravos que fugiram da delegacia? Os dois que o capitão do mato está procurando aqui na fazenda. Eles estão aqui. Aqui, na fazenda? Aqui, dentro de casa. Eu escondi os dois no quarto de despejos. Você não fez isso. Você não seria maluca a esse ponto. Eu sei que foi maluquice minha, mamãe, mas agora já está feito. Minha Nossa Senhora. Se teu pai descobre, ele mata você. Ele quase descobriu, mamãe. Por causa do Dr. Rodolfo. O Dr. Rodolfo sabe disso? Sabe, eu contei a ele. Eu pensei que ele fosse me ajudar. Meu Deus do céu, filha. Ao invés disso, ele me traiu, mamãe. Ele tentou dar um jeito do papai descobrir a verdade sem que ele tivesse de contar. Minha Nossa Senhora. É hoje que essa casa cai. É hoje.